tem que tirar esse negócio. Tá doido pra filmar minha bunda murcha? Um minuto de comercial. Alô, alô, Terezinha. É um barato. Não deu. É cômico. É tudo. É coisa, eu te falo que é de filme, entendeu? Dá vontade de falar pro Silvio Santos que eu tô querendo falar o jogo da verdade, pra eu ganhar os 100 mil reais. Você namorou o Silvio Santos? Sabe por quê? Porque se eu for fazer o jogo da verdade, ele vai ter que deixar eu falar a verdade. E se eu falar a verdade, vai dar tanta audiência no programa dele, mas também, em compensação, eu vou encher de processo em cima de mim. Ainda bem que eu não tenho, não sou rica, né? Pra poder pagar. Ó, isso aqui é pra cavar as plantinhas, é cavadeira. Isso daqui, eu faço isso aqui, ó. Ó, vou varrendo. Ai, como é que era o espaço? Como é que você levou? Ah, eu dançava igual um furacão, quando eu tinha cabelo preso. Aí eu balançava. Ai, Deus! Ninguém, pode fazer. Vem, Verinha, furacão! Ah, eu falo. Abelardo Barbosa está com tudo, não está próximo. Olha, gente, ele está lá no céu. Ele está lá em cima assistindo isso. Lindo, né? Tem que bater, tem que sentir tesão. Batia, mas eu gostava. É mesmo? É, eu gostava. Gostava tanto que quando ele me batia, eu provocava ele pra ele me bater. Que depois ficava uma delícia o sexo. Vai, gigante. Dois. Três. E foi, vai. Quatro e... Isso. Foi legal? Mais uma, vamos lá. Um, dois, três. Quatro, e vai, vai. Caramba, foi rápido. Isso, foi, beleza. E aí? Consegue mandar duas diretas? Isso, uma. Vai direto de novo. Beleza! Show! Olha lá. Cuidado, hein? Acha do ferro. Ui! Cheguei! Uhul! Quero ver descer. Da roda e avisa um minuto de comercial. Alô, alô, Terezinha, Chacrinha! Eu puxo quem tá comigo. E samba? Samba. As pernas mole, fala sério. Nada disso. Mas você gostava mais de música... Dançar. Dançar. Samba tá mais terminar mesmo, que eu igual a pato rodoviário. Só um pezinho aqui, ó. Olha minhas pernas balançando. Fala sério. Tchau, gente. Brigadão. Beijo, beijo, beijo. E muita gente falou assim, esse casamento não vai dar certo, vai durar pouco, porque chacrete não presta, chacrete é isso e aquilo, chacrete não sei o quê. Namora todo mundo. Eu estou provando que chacrete presta sim, e quem fala mal é porque não conhece. Não conhece, porque eu sei da vida de cada um e ninguém é isso que muita gente fala aí, né? Então, graças a Deus, tô casada há 27 anos e a gente vive super bem. Cabeça assim, que eu rodo a cabeça até hoje, mas o cabelo tão maior fica meio mais bonito, né? Aí eu rodava, rodava, aí eu rodava até para o chão, assim. É um barato, desperta a cabeça aqui, roda. Vamos fazer roda, roda. Ai, eita, cansado. E o pai, moleque? Ah, vou vir pro Rio Grande do Sul. Ah, vou pra boate, discoteca dos anos 70, que é a coisa que eu mais amo. Vou pra um pagode, vou pra Mangueira, vou pro Salgueiro, que é a minha escola. Ainda estou toda vermelha, abafo o caso. Salgueiro. Agora eu solteira, agora eu faço de tudo. Ah, tá solteira? Solteiríssima, minha querida. Olha, depois, quiser algum convite, algum fã... Estou solteira na praça. Choquei, coisa com rosa choque. Sou perua. Né, minha linda? Gente, agora eu vou me arrumar saindo. Vai. Você não pode ver nada. Pelada nunca. Never. Fui. Tchau. Thank you.
Uma dança do ventre pra Gracinha Portelão. Tchau, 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 tchau. Assim, coordenação motora, meus amores.